Oiê, tudo bem? Eu sou a Débora e hoje estamos aqui com mais um Veda. Estamos no nosso segundo dia de Veda. E o que é Veda, né, gente? É vídeo todos os dias no mês com A, no caso, abril. Hoje eu vou vir aqui falar pra vocês sobre o aniversário da Isabela. Infelizmente, eu não consegui vlogar o aniversário dela, né? Por conta de quem já fez festa em casa sabe o quanto é corrido e comigo não foi muito diferente. Eu fiz boa parte das coisas da festa da Isabela sozinha. Então, hoje eu tô aqui para falar para vocês o que eu fiz, como eu fiz e o que deu certo. Então, se vocês estão aí planejando organizar uma festa ou querem saber realmente como é que eu me saí nessa trajetória, bora continuar assistindo. Então, bora lá. Pra festa da Isabela, eu desenvolvi não, né? Eu decidi o tema unicórnio, porque foi um tema mais. Além de ser um tema que eu gosto das cores, né? Eu adoro os tons de branco, com rosa, com lilás, com dourado. Também é um tema onde foi. Eu vi que seria fácil de eu desenvolver em casa sozinha. A Isabela, ela tá numa fasezinha que ela tá adorando a casa do Mickey Mouse. E eu queria muito poder, né? Dar pra ela a decoração do Mickey. Eu acho que ia ficar muito legal ela entrando no salão e vendo aquela decoração. Mas eu não consegui ver nada mais em conta do Mickey. Então, por isso, eu optei pelo tema de unicórnio. Então, assim que eu optei pelo tema de unicórnio, eu comecei a pesquisar sobre convites. Optei por fazer o convite virtual, que nada mais é do que o convite que você envia pelo Facebook ou pelo WhatsApp. Todos os convidados da festa são pessoas próximas, são pessoas que a gente conversa diariamente ou semanalmente, mas são pessoas bem queridas que estiveram presentes nesse primeiro ano da Isabela. Então eu optei por enviar o convite virtual, aonde eu fiz em um site, por um aplicativo. Vou deixar o aplicativo aqui embaixo no box de informações. E vou deixar também aqui o convite para vocês verem o modelinho que eu usei. Além do convite, o painel da festa, o painel de decoração, né, o painel lá de fundo, também fui eu que fiz. Eu fiz inspirado no vídeo da Paula Estefânia. Não gravei para vocês o passo a passo, por quê? Porque eu segui exatamente o passo a passo como ela fez. Então eu não vi necessidade de eu explicar, porque, cara, ela explica super bem. Então o link também aqui com o passo a passo desse painel vai estar no box de informações. Aí a foto do painel para vocês verem. Então tá, decidi o tema, enviei os convites e decidi a decoração. E foi super simples a decoração do salão em si. Depois nós colocamos algumas bexigas na parede e as mesas internas, né? Porque foram uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Foram 9 mesas dentro do salão. O salão aqui de festas do condomínio, ele já tem 5 mesas. Eu consegui colocar 4 extras lá dentro. Foram 9 mesas dentro do salão, aonde as mesas estavam com uma toalha de TNT branca e por cima uma toalha de TNT rosa. E lá fora eu coloquei 9, 10, 11, 12, 13. Coloquei mais 4 mesas. Essas mesas redondas. Normalmente a mesa ela vem acompanhada por 4 cadeiras. E foram só 9? Não, foram 5 mesas do lado de fora. Normalmente a mesa vem acompanhada por 4 cadeiras, mas tem pessoas que chegam em 6, 7 e preferem se juntar tudo numa mesa só, né? Então foi assim que aconteceu. Eu aluguei 15 mesas com 4 cadeiras cada e acabou que a gente não usou tudo. Por quê? Porque eu chamei, em média, 130 pessoas. Eu sou maluca, porque o salão não é. Metade do salão é coberto, o restante foi tudo feito da parte externa. Eu rezei muito para não chover. Fiz a simpatia pra Santa Clara pedindo para que não chovesse e escondi um ovo na planta. E esse ovo está escondido até hoje. Eu tenho que devolver o ovo da Santa Clara. E aí eu coloquei, foi essa a decoração. Tem algumas fotinhos, eu vou deixar aqui para vocês verem.
E as mesas externas, eu só coloquei mesmo a toalha branca, não coloquei a outra toalha porque não tinha toalha suficiente. Essas toalhas foram usadas no chá de bebê da minha sobrinha Luísa. E aí a minha cunhada me cedeu as toalhas, então já foi uma mega economia. Assim como ela também me cedeu as bexigas, que ela comprou também para alguma ocasião. Acho que o chá de bebê da Luísa também acabou não usando. Então tá. Depois da decoração e da quantidade de convidados, eu aluguei as mesas e aluguei também piscina de bolinha com cama elástica. Por quê? Porque também tinha bastante criança. Tinha acho que 20 ou 25 crianças na festa da Isabela. E criança precisa de entretenimento. Imagina ficar lá, a criança vem para uma festa, fica 3, 4 horas assim, à deriva. O salão de festas, onde estava o som, não tinha espaço para a criança brincar, então tinha que ser no canto externo mesmo. Aluguei a piscina de bolinha pensando nos menorzinhos, que nem até a Isabela brincou, deixar a foto aqui. E a cama elástica para os maiorzinhos, né? Eu, inclusive, planejei dar uns pulos na cama elástica, só que não deu, porque não deu tempo. E no dia anterior à festa, então, eu comecei os preparativos de comes e bebes. Uma das coisas que eu fiz foi pedir para todos os convidados para qual eu enviei convite, confirmar presença. Por quê? Porque é com base nessa confirmação de presença que você vê o quanto você vai ter que comprar de comida e bebida. Então, de acordo com os meus convidados, eu ia gastar mais ou menos isso, né? 15 mesas. Acabou que a gente não usou todas as mesas alugadas. Dessas 15, a gente usou 4 no salão e 5 lá fora, ou seja, nós usamos 9, podia ter economizado, mas as cadeiras a gente usou a grande maioria, acho que sobrou mais ou menos umas 10 cadeiras. Ah, não, eu usei 10 mesas, porque uma eu usei para colocar o som. E as cadeiras sobrou mais ou menos umas 10 cadeiras, sem utilização. Aí, fechando isso, eu fui fazer a parte dos comes e bebes. O que teve de bebida? Teve Coca-Cola, né, Guaraná Cola, ou teve Coca-Cola, teve Guaraná, teve Fanta, ou Fanta Laranja, e teve Sprite. Eu escolhi esses quatro tipos de refrigerante, que são os mais populares, né, os mais comuns da galera gostar. Foi, e um, é, aí eu peguei nove sucos de caixinha, sendo, acho que três de uva, dois de maçã, manga, caju. Acabou que a galera não curtiu muito o suco, ficou mais um refrigerante mesmo. E sobrou suco pra caramba. Sobrou acho que umas 5 ou 6 embalagens de suco. Comprei também um fardo de água. Água mineral, de 2 litros. Gente, desculpa, minha voz tá falhando. Eu não acredito que eu vou ficar sem voz. E comprei essa água mineral. Voltou. E aí, sobrou pouco refrigerante, foram dois fardos de coca, um fardo de guaraná, duas Fantas laranja, de 2,5 litros cada, e três Guaraná Sprite. Cada guaraná desses eram de 2 litros, exceto a Fanta laranja. Sobrou super pouco. Já de comes e já de comida, eu comecei a preparar no dia anterior pão com os recheios de salsicha, de carne moída, patê de frango e patê de atum. Fiz 10 embalagens de pão de forma, sendo 5 com patê de atum e 5 com patê de frango. Usei para essa quantidade mais ou menos 2 litros de maionese. E sobrou muito, muito, muito pão com patê. 10 foi exagero. Eu podia ter usado tipo assim uma 7 embalagem mais ou menos. Encomendei salgados. Salgados da festa foram coxinha, risole e bolinho de queijo. Pedi 800 salgados, porque eu pensei mais ou menos numa média de 8 salgados por pessoa. E a galera curtiu mais os pães, né? Sobrou salgado, sobrou mais ou menos 300 salgados também. A quantidade que sobrou, eu dei pro último convidado levar embora, porque aqui em casa a gente não é muito fã, sabe? E aí, fiz 2 kg de carne moída com molho de tomate e 2 kg de salsicha com molho de tomate.
No dia seguinte, foi só montar os pães com salsicha e os pães com carne moída. Graças ao meu bom Deus, Deus não falha, né? Em nenhum momento. Chegaram algumas amigas minhas e me ajudaram nessa montagem e a servir também. E de doce eu fiz gelatina de diversos sabores. Gente, gelatina em festa de criança, não sei festa de adulto, mas festa de criança, investe. Cara, não sobrou nenhuma gelatina. Eu devia ter feito tipo assim, umas 150. Eu fiz mais ou menos 70, podia ter feito mais. Fiz mousse de maracujá e de limão. Comprei a embalagem pronta, vou deixar aqui para vocês como referência. Deu mais ou menos uns 100 potinhos de mousse. Sobrou mais ou menos uns 10. A galera não curtiu tanto quanto a gelatina. E fiz brigadeiro, beijinho e moranguinho, né? Que é o bichinho de pé. Minha amiga também me ajudou, tanto a enrolar quanto a fazer alguns docinhos. Foram feitos 300 brigadeiros, 200 beijinhos e 100 bichinhos de pé. Graças a Deus, serviu todo mundo. Bolo. Eu encomendei 5 kg de bolo. Tipo, foi quase que a conta. Numa próxima, com a mesma quantidade de pessoas, eu encomendaria uns 7 a 8 quilos. Mas esses 5 quilos foi bem a conta mesmo. Se tivesse repetição, tipo, se a galera tivesse gostado bastante. E o sabor do bolo da Isabela foi estrogonofe de chocolate. Foi um bolo extremamente gostoso. Sim, para essa quantidade de carne e de salsicha, eu usei mais ou menos 3 litros, mais ou menos não, usei 4 litros de 4 kg de molho de tomate. Eu comprei o pack no Atacadão. E foram 30 pães franceses. 30 não, desculpa, 80 pães franceses. Desses 80 pães franceses, me sobrou mais ou menos apenas 10. Então a galera curtiu bastante esse lanchinho. Então, eu falei para todo mundo, né? Gente, é só uma comemoraçãozinha simples. Por isso que os lanchinhos foram todos caseiros. Não me arrependo de ter feito dessa forma, né? Foi uma forma que me deu um pouco de trabalho. Mas assim, comecei a preparar as coisas tudo um dia antes. Deus enviou muita gente para me ajudar. Obrigada, Senhor. E fez essa festa uma comemoração simples, aonde eu não gastei muito. Então, vamos lá. Falando de gastos, né? A parte. Eu gastei mais ou menos R$ 250. Não, 250 não, vai. R$ 400 com refrigerante e comida de supermercado. Gastei R$ 30 nos pães, foi muito baratinho. R$ 30 nos pães franceses, mais R$ 30 com pão de forma. O salão foi 120. O conjunto de mesas e cadeiras foi 150. O salgado foi 200. O bolo foi 160. E artigos de festas, né? Ah, a decoração foi R$ 60. Eu tô olhando pra frente pra lembrar, tá, gente? A decoração foi R$ 60. E artigos de festas eu gastei mais. E o saquinho surpresa, né? Porque teve saquinho surpresa. Deixa eu falar do saquinho surpresa. E com saquinho surpresa também eu gastei R$ 110. Saquinho surpresa, eu tava pesquisando e, tipo assim, pra fazer um saquinho personalizado, gente, nas minhas festas de infância eu não lembro de ter tido saquinho surpresa. Então era uma coisa que eu queria bastante pra festa da Bela, né? Então eu não lembro de ter feito, eu não lembro de ter nas minhas festas de infância e tudo que eu tava pesquisando, tipo assim, um saquinho surpresa, R$ 3 cada saquinho, 1,50 cada sacolinha. Aí eu vi pra fazer, vi que eu tinha capacidade de fazer, vi que era fácil de fazer, mas eu não tive disposição para fazer. Então eu vi alguns vídeos aqui no YouTube de como fazer saquinho surpresa baratinho. E aí eu segui todas as dicas. Eu comprei um saquinho normal, de docinho normal, não foi com tema, mas eu escolhi as cores que lhe faziam lembrar um unicórnio. Comprei pirulito, chiclete, bala, Nucita, que é tipo um ioiôzinho creme, né? É desse tamanhozinho assim, que você come com uma pazinha e é um creminho de avelã. O que mais que tinha? Tinha bala. Eu lembro que eram 7 doces, vamos lá. Eu tava colocando na ordem. Ah, sim, e jujuba. Jujuba? É. Era jujuba? Era jujuba. Então tinha a jujuba, essa Nucita, pirulito, chiclete,
bala, pipoquinha e tinha mais alguma coisa que eu não tô lembrando o quê. Ah, e aqueles chocolatinhos tipo moranguete. Então foram esses os docinhos. Eu vou deixar o vídeo aqui, porque eu comecei a vlogar e eu não dei conta de vlogar, né? E agora eu vou mostrar pra vocês como que eu tô fazendo o saquinho surpresas. O que eu comprei. É um saquinho surpresa super baratinho. Então eu resolvi vlogar sobre a festa, porque é tudo baratinho. Eu não tô gastando rios de dinheiro com essa festa. É uma festa com um número considerável de convidados, vão vir mais ou menos umas 60 pessoas. Então, e eu calculo que vai vir mais ou menos umas 28 crianças. Então eu tô fazendo 30 saquinhos surpresas. Porque se alguém trouxer alguém a mais, a gente não passa vergonha, né? Então, bora lá. Eu tô fazendo os saquinhos nesses plastiquinhos aqui, ó. Deixa eu mostrar certinho. Esses plastiquinhos. Transparente, ó. Vou mostrar melhor. Um saquinho transparente. Com a medida de 15 por 22 centímetros. E no saquinho eu estou colocando. Esse saquinho foi mais ou menos R$ 5, tá, gente? Uma pipoquinha dessa da Emília. Pititica. Acho que ela tem 12 gramas. Tá aqui embaixo. 12 gramas. Eita, que caiu, foi tudo. Tô colocando uma balinha de goma. Aqui foi menos de R$ 10 da marca Cookie. Tô colocando uma Nucita. A moça da casa de doce falou que sai bastante. Vem com a colherzinha e isso daqui. 48 unidades. Também saiu por menos de R$ 10. Tô colocando um chiclete push. Esse aqui da Sete Belo, né? Sabor Sete Belo. Foi R$ 3,29 a caixinha com. Acho que vem 40 nessa caixinha. Tô colocando um chocolate desse daqui, ó. Da marca Bel, que eu adoro. Principalmente o moranguete aqui, ó. Bem gostoso. Mas são todos bem gostosos. Tô colocando um pirulito desse daqui. Pop Kiss. Que tem tanto do azul quanto do rosa. Também foi menos de R$ 10. Esse daqui foi menos de R$ 10. E tô colocando três balinhas sortidas dessa Erlan, também bem gostosinha. E eu decidi fazer assim por quê? Porque além do tema unicórnio ser bem feminino e a meninada, né, a almaradinha não gostar, os mini homens não gostarem muito, é bem mais baratinho, né? Tipo, 50 saquinhos por menos de R$ 5. E esses são os saquinhos surpresos da Isabela, ó. Aí eu vou fechar com essa fitinha aqui de. Esse fitilho aqui. Porque eu deixei para fazer muita coisa em cima da hora. A decoração, por exemplo, as flores, eu deixei para fazer em cima da hora. Por quê? Porque eu tenho gato em casa. Então tudo ia encher de pelo. E dentro dos guarda-roupas, dos armários, eu não tinha como guardar. Então realmente foi uma coisa que eu, tipo, fiz no meio da semana da festa mesmo. O saquinho surpresas, eu podia ter feito o saquinho surpresa antes, mas eu resolvi fazer também na sexta-feira. Na sexta-feira que a gente fez o patê de frango, o patê de atum, a carne e a salsicha. Deixei só os salgados que eu peguei no dia, os pães que eu peguei no dia. Mas o sanduíche de patê, a montagem, minha cunhada me ajudou fazendo um pouco no sábado. Eu fiz um pouco na sexta. E aí a festa foi, pra mim, foi um sucesso. Veio aproximadamente 90 pessoas. Eu usei bastante das mesas e das cadeiras, não usei tudo. Então, tipo, teve um desperdício disso. Teve um desperdício de comida também, porque sobrou bastante comida. Uma dica assim de comida, gente. Eu exagerei. Mas por que que eu exagerei? Porque eu falei assim: ah, são 3 horas de festa, o pessoal vai comer bastante. E não, não é assim. O pessoal chega, come o que tem que comer e fica ali conversando, interagindo. As crianças brincam bastante, as crianças quase que esquecem de comer. Acho que o pai e mãe tem que ficar na cabeça, né?
Ele rosinha. Unicórnio aqui, pá. Isabela faz um aninho. Sobre a festa foi uma delícia. Não pegou a Isabela quem não quis, porque a Isabela foi pro colo de todo mundo. Era só você chegar, falar com ela, ela olhava pra você, estendia o bracinho. Isabela estava com uma virose nesse dia. Então vocês vão ver algumas fotinhos dela, tipo, ela não tá com das melhores carinhas e tal. Mas foi porque ela teve uma virose. Vou deixar o vídeo do parabéns aqui também. Que ela é fotógrafa, ela mora aqui no condomínio, ela foi convidada pra festa e chegou na hora, eu acabei usando ela como fotógrafa mesmo, com o celular. Eu pedi, pelo amor de Deus, pra que ela conseguisse tirar foto de todos os convidados. É, sabe aquela foto tradicional na mesa e tal? É, eu fiz questão disso porque também foi uma coisa que eu não tive no meu casamento. No meu casamento eu esqueci de bater foto com quase todos os convidados. E pro aniversário da Isabela, eu não queria nada disso. Então tá aí uma coisa também pra se planejar. Quem vai tirar essas fotos pra vocês? Porque a maior recordação, né, fica por conta das fotos e não tem como. Eu fiquei muito feliz, a minha sensação foi 100% de realização. Eu fiquei muito, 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 muito realizada com a festa da Isabela. Eu não imaginava que viriam tantas pessoas, que nós seríamos tão queridos. E que tudo daria certo. No final da festa, eu estava com um sorriso de ponta a ponta da orelha. Muito, muito realizada. Muito realizada. Ela curtiu até a hora do parabéns dela. Ah, sim. E pra não dizer que deu tudo certo na festa, né? Porque o Tico e o Teco aqui falharam. Eu tinha feito isso aqui em surpresa. Levei pro salão. E no final da festa, na hora de entregar pras crianças, esqueci. Aí veio uma amiga minha que me ajudou no dia anterior, né, a Vivi, e falou, Débora, você esqueceu o saquinho surpresas. Aí eu saí igual uma louca, já tinha convidado que tinha ido embora, porque eu já tinha servido bolo. Aí eu saí igual uma louca pra entregar os saquinhos. Saí entregando pra tudo quanto é criança que eu vi na minha frente, até quem criança que tava no condomínio, criança que não era da festa. E aí fica uma dica, né, na próxima eu vou contar pra mais pessoas que tem saquinho surpresa. E vou colocar debaixo da mesa, ou ali mais próximo à mesa do bolo, que é pra ficar visível e lembrar. E outra coisa também que deu... Essa deu mais errado ainda, eu planejei... Uma das primeiras coisas que eu fiz depois de ter entregado os convites foi a lembrancinha. A lembrancinha, vou deixar aqui o vídeo, foram cofrinhos, eu encomendei pelo Elo 7... Vou deixar também no box de informações o vendedor com quem eu encomendei. Super recomendo, foi super rápido. E eu esqueci 100% da lembrancinha. Eu fui lembrar da lembrancinha, gente, juro por Deus, tinha 3 convidados no salão. Então tá aí outra coisa que, tipo assim, na hora de decorar, eu deveria ter deixado por perto. Devia ter contado pra mais pessoas que tinha a lembrancinha, assim eu também não teria esquecido. Valeu a experiência, né? Agora eu tô entregando de pouquinho em pouquinho. Então é isso. Foi essa festa que eu fiz pra Isabela. Foi o que eu consegui fazer dentro das minhas possibilidades. Graças a Deus foi tudo certo. Eu fiquei muito feliz, muito realizada, muito contente. Meu marido também. No vídeo que eu falei sobre fazer ou não, eu falei assim, a gente vai se arrepender se a gente não fizer. E realmente... Seria um grande arrependimento, porque foi tudo pra mim perfeito. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de deixar o joinha. Curtiu, se identificou, se inscreve aqui no canal e veja mais vídeos semanalmente. Agora, no mês de abril, vídeos todos os dias. Fiquem com Deus, um beijo e até a próxima!